vou andar de bike. Vai? E aí eu vou pro parquinho. Deixa eu ver você andando de bike, vai. Eu vou olhar assim. É. O que aconteceu? Ali! Ó! Vê? O que, que é isso? É um carro na frente da nossa espaça. Ele tá certo? Por quê? Porque tem que estacionar bem ali. Aonde? Vamos lá. Vamos ter que sair desse lugar. Vamos por aqui. Aqui tem uma saída. Então vai. Minha papai, guarda no seu bolsinho, no seu bolso. Essa moedinha, guarda, pra não esquecer pra botar no meu colarinho. Olha só. Eu achei no chão. Que sortudo você. Vamos lá no parquinho. Quer ir no parquinho agora?